Como é que a vaca faz? Mãe. E o gato? Não. E o uauau? Mãe. Não, nosso ventilador inventou de quebrar. Que horas, Jameson? De madrugada. De madrugada. Aí a gente morreu de calor a noite toda, né? Praticamente. Aí quando o Jameson sai pra comprar o ventilador, o tempo muda, começa a chover. Sim, daí tá fazendo um frio da zorra. De noite... Ih, meu cabelo tá bagunçado. De noite fez um calor horrível. E agora tá fazendo frio. Porque o Jameson foi comprar o ventilador. Gente, vocês não sabem o que aconteceu. Ney chegou aqui em casa, já almoçou. E agora tá no banheiro cagando. Não aguento isso. Oh, não. Ney, eu quero mijar, vida. Casou pra cagar? Eu quero entrar no banheiro também. Tava 11, demorou assim. Não tem como tirar pra você precisar. Ai, obrigada. Fecha sua cara aí, minha. Fecha, fecha, fecha. Você não. Ah, jogou até cheirinho no banheiro por causa do fedor, não foi, fio? Pai, minha. Até mesmo. Ela pega a forte de novo. Ah, muito. Nem não tá na hora de você ir embora, não, meu amor. Você só vem almoçar, já passou do horário já. Não, querida, não tá na hora de ir embora, não. Oxi. Você tá aqui, vida? Quem é vida? Nem tá na hora de você ir embora, viu? Que nada. Ah, é melona até a boca de mingau, ah, Ney. Oi. Você já tá vendo, já tá de olho aberto. Bora, Ney, pai! Oxi. Senta aqui, amor. Senta aqui do lado. Tá com saudade. Ah, como ele fica. Senta aqui, vida. Ai, ah, é. Porque seu biquíni aí veio e fez até a barba. É, senta aqui que eu tô mandando. Ah, eita, essa do loja assim. Olha. Eita, amor.